Hey, fourth grade, this is Mr. Lima. Welcome to our conversation class. How are you guys? You guys are good? You guys are feeling well? I hope you do. Então, pessoal, mais uma vez, sejam todos bem-vindos à nossa aula de conversation. Aqui é o professor Gustavo, espero que estejam todos bem, certo? Semana passada tivemos semana de revisão. Espero que tenham conseguido revisar alguns tópicos da semana anterior e fixar também o conteúdo para quem pôde participar das aulas, all right? So today, it's conversation class with me here from Dynamica School. Guys, by now we are going to work from pages 78 and 79 for the correction. And then after that, we are going to go for the other pages for class. And then I'll send you guys the homework as well today, as always. Okay, so please grab your conversation book, your brick by brick book, and then let's go have our class as always. I hope you like it. I hope you can learn as well. All right, let me share my screen. Let's correct our homework. All right. So we have review pages 7 and actually unit 7 and 8. Here we have an exercise. Essas aqui são as correções das páginas de casa. Pages 78 and 79. We have read and circle the correct numbers. Leia e circule os números corretos. Vamos lá. According to the and numbers in full. What do you guys have in here? 98 is actually this one, número 98. Então a gente vai observar os números in full, certo? Por extenso, e tentar identificá-los em os algarismos deles, ok? Os números escritos em algarismo, ok? The next one, 20 or 20. Which one is this? It's actually 20, all right? What about 67? 67, 67. Esse aqui, ó, que nós temos à direita, é o 16, 16. Going on a little bit, we have 32. 32, 32. This one is 22, all right? Então, vamos circulando. E aí em diante os números que estamos falando. What about 100? Repeat, please. 100. 100, 100, número 100. Nós temos 100 in English. This one is 90. 90. All right? Okay. I hope you could understand. Let's go to the question number two. Number two. We have complete the sentence using there is or there are. Complete the sentence using there is or there are. Okay, look here. There are, that is the verb there to be, we use when we are explaining, right? We use when we are explaining or saying, pronouncing, okay? When we are to express and something on plural form. And there is, we use when we are to express something on singular form, ok? Então, o there are nós usamos quando a gente quer expressar algo no plural, e there is no singular, o oposto. Vamos lá. There are 8 planets in the solar system. Isso é o plural. Aqui em seguida, there are 7 days in a week. There are. Em seguida, there is only one moon for our planet. There is only one. One, there is. Then, there are 12 months in a year. 12 months in a year existem, ok? There is, aqui, porque there is, estaremos falando apenas de uma coisa. There is a big star called
the sun in the solar system. Ok? Então, a ordem foi there are, there are, and there is. Ok? Lembrando, there are usamos para o plural, there is para o singular. 3. Complete and answer Nick's question. Complete and answer Nick's question. Ok? Let's see. So we have a question that Nick says about the hour. How do we ask the hour in English? Como é que a gente pergunta a hora em inglês? Em inglês? Como é que a gente faz essa pergunta? É muito fácil, a gente já revisou esse conteúdo nas páginas anteriores e aqui está fácil para a gente lembrar. What's the time now? What is the time now? Ok, so what time is it now? Ok, what time is it now? E aí vocês podem responder de acordo com a hora de agora. What time is it now? What's the time? Or what time is it now? Ok? What is... What e aqui it, ok? E aqui vocês completam com a hora it's 2:15, it's 2:40, daí por diante. Ok? Vamos seguir. Read the cues and write the names of the moms. Read the cues and write the name of the moms. Vamos lá. Use the numbered letters to find the secret message. Ok? Vamos lá. This is the moms. This is the month. We usually celebrate Carnival in Brazil. Então, na realidade, esse é o mês em que celebramos Carnaval no Brasil normalmente. Certo? Pode ser em março, mas também, em geral, é em February. February, ok? What about this one? This is the last month of the year. Nós estamos falando do último mês do ano, December, right? December. Tudo bem? Tranquilos? Conseguiram compreender? What about now? We can celebrate Easter in this month. We can celebrate Easter in this month. Além de abril, nós também celebramos on March. March. Ok? And here. This is the 11th month of the year. This is the 11th month of the year. Ou seja, é o 11º mês do ano. We say November. November. Right? On F. This is the... Here, actually. Pedro Álvares Cabral arrived in Brazil in this month. If you don't know, he came to Brazil from Portugal and he got here in April. Ele chegou aqui ao Brasil em April, abril. So, C, March, D, November, and E, April. All right? On F, we have, this is the 8th month. Of the year, we have August, o oitavo mês do ano, August. G. We celebrate Children's Day in this month. Então, é bem legal, vocês conhecem, vocês gravam e não esquecem quando é que a gente celebra o Dia das Crianças. In October. October. Ok? So, we have August, October. All right? Então, de acordo com os numerozinhos que apareceram aí nas letras, que frase a gente consegue formar aqui abaixo? Vamos lá, we have Christmas is my favorite holiday. Christmas is my favorite holiday. Então, aqui eu acabo de corrigir com vocês, pages 78 and 79. Let's go on a little bit. Então, vou dedicar aqui para vocês mais um tempinho para a gente finalizar aqui. Na realidade, é a página 79, resta um pouquinho, resta a quinta questão. Então, vamos lá. Are their sentence right or wrong? Rewrite the incorrect. Então, há sentenças corretas ou erradas? As sentenças estão corretas ou erradas? Reescreva as que estiverem
incorretas. Então, onde estiver correto, incorretas, vocês marcam um xizinho. E as que estiverem corretas, um vezinho. Onde estiverem erradas, devemos reescrevê-las. Vamos lá. Americans celebrate their independence on July. Ok? Actually, here, we don't use on, we use in. Então, aqui, devemos preceder o mês de julho com in. Então, está incorreto por isso. E aqui, we study English at Tuesdays. Então, o dia da semana, Tuesdays, ou as terças-feiras, né? Esses dias da semana, ele deve ser precedido por on. Então, por isso aqui está errado também. Letra A e letra C estão erradas. Agora eu vou dar um tempinho para vocês tentarem finalizar, tentarem fazer a leitura, né, das páginas 80. Deixa eu aumentar um pouquinho, diminuir aqui. 80 and 81. Nós vamos trabalhar elas aqui em sala. E assim que a gente finalizar elas, que vocês finalizarem as leituras, eu quero que vocês escrevam no caderno essas frases que estão aparecendo aí nas páginas 80 and 81, nas páginas 80 e 81, certo? It's classroom language. Eu quero que vocês tentem escrever no caderno e ao lado procurarem e pesquisarem a tradução, certo? Se vocês já souberem de cor, podem escrever ao lado. Então, tem várias conversas aí entre os alunos em sala de aula. Nas páginas 80 e 81, é o exercício de agora. Ao finalizar a escrita, ao lado, eu quero que vocês deixem um espaço para colocar as traduções das falas dele. Então, o exercício de agora é pesquisar e escrever as traduções ao lado de cada fala dos estudantes. Ok? We finished that. And then, after you finish, we gotta work all together on the translation of the conversation, all right? Try to finish this. Então, já volto.
Okay, guys, I'm back. All right. Let's then correct and see the dialogue we have here. Okay, então vamos ver o diálogo e as conversas que nós temos aqui. So here we have. First one, how do you say doente in English? Então, essa é uma questão comum, uma pergunta comum que pode surgir, inclusive vocês podem vir a usar. Como é que eu falo isso em português, professor? Então, aqui, ó, how do I say doente in English? Como é que eu falo doente em inglês? Aqui, what does bored mean? Ou seja, o que bored significa, certo? Então, são perguntas aqui, ó, que em geral querem dizer, querem entender, que vocês podem manifestar que não estão entendendo o significado de algo, querem perguntar. Então, a primeira, how do you say doente in English? Como se fala doente em inglês? What does bored mean? Ou seja, o que bored significa? Abaixo mais um pouco, nós temos how do you spell angry? How do you spell angry? Aqui eu estou interessado na escrita. Como se escreve angry? Como se escreve angry? Ok? Sorry, I don't understand this activity. Aqui é bem legal também. Desculpa, professor, mas eu não entendi essa atividade. Pode repetir, por exemplo, né? E pode continuar. Sorry, I don't understand this activity. Certo? Desculpa, não entendi essa atividade. Bem legal. E aí, nós temos mais. It's my turn. It's my turn. E aí vocês estão jogando um joguinho ou respondendo uma sequência de perguntas que eu passo na sala. E aí, é a vez de vocês. Como é que eu manifesto isso em inglês? It's my turn. It's my turn. Alright? Em seguida, can I borrow your ruler? Can I borrow your ruler? Posso pegar emprestado sua régua? Sure, here you are. Sure, here you are. Com certeza. Aqui está. Thanks. Thanks. Obrigado. Em seguida, nós temos, can I ask a question? Teacher, can I ask a question? Posso fazer uma pergunta? Sempre de maneira educada. Sorry, I'm late. Sorry, I'm late. Em situação de chegar atrasado, perder o horário da aula, chegar um pouco atrasado. Me desculpa, estou atrasado, perdi o horário, me desculpa. Ok? Então, essas são situações de vocabulário que a gente usa durante a aula, em sala de aula. All right? Então, revisando. How do you say doente in English? What does bored mean? How do you spell angry? Sorry, I don't understand this activity. It's my turn. Can I borrow your ruler? Thanks. Sure, here you are. Can I ask a question? Sorry, I'm late. Ok, gente? Assim a gente vai finalizando a nossa aula, lembrando para vocês que para casa eu vou pedir para vocês tentarem atualizar as páginas da 97 até a 128. Pages from a 97 to 128. Então, quem não fez essas páginas da 97 até a 128, tenta atualizar. A maioria de vocês fizeram porque a gente tem passado, eu tenho passado para vocês em todas as nossas aulas. Então, acredito que vai estar a maioria feita. Mas quem não fez, tenta atualizar, ok? I'll see you guys. Bye bye.